mesmo. Tá dando certo o parque já. Vamos tirar? Vem aqui, aí. Não, vamos... transformar em parque. É, desativar só, você não vai passar mais carro lá. Aí vai igual o pessoal, porque fecha fim de semana. E aí vai só fechar pra sempre e a galera vai usa lá pra andar de bicicleta. A partir das 8 já fecha? Praticamente um parque. Porque... ali com... We'll be right back.
Trouxe outro, né? Vamos saber se eu tinha. Ah, o meu. E pra parar no vermelhinho? Sobre isso? Boto fé. O bicho me matou.